Vida de mulher normal? Normal ou pré-histórica? Como é que você se sentiria se eu pedisse para você largar o seu emprego? Para de trabalhar, Otávio. Eu ganho bem, eu te sustento. Homem é diferente? Diferente em quê? Você não acha que a mulher não tem necessidade de uma afirmação profissional? De uma carreira? E eu vou ser o quê? Dona de casa? Tá enganado, Otávio. Trabalho desde criança. E eu não vou jogar tudo por alto que eu conquistei até agora, só para satisfazer o seu egoísmo.